Oi gente, bom dia! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Agora são 7 horas da manhã e eu já fiz, gente, o meu peeling facial. Se vocês quiserem que eu mostre para vocês o peeling facial que eu costumo fazer, deixa nos comentários que eu faço um vídeo mostrando como é que eu faço. Esse peeling é muito bom, que ele clareia mancha, melasma, ele retira a espinha, cravinho, é muito bom. Então, caso vocês quiserem que eu mostre esse peeling facial que eu costumo fazer e deixa a pele, gente, olha, maravilhosa. Então, hoje eu já fiz o meu peeling facial. Mais tarde ainda vou dar uma hidratadinha no meu cabelo, porque agora, gente, eu quero compartilhar com vocês uma receita que eu faço aqui na minha casa, do meu jeitinho simples. Não sou nenhuma cozinheira, não sou nenhuma Ana Maria Braga, mas eu só compartilho com vocês um pouquinho do meu dia a dia, um pouquinho do que eu sei fazer. Aprendi algumas coisas com a minha avó, com a minha mãe, com a minha sogra. Então quero compartilhar o que eu faço aí pra mim e a minha família. Tá bom, gente? Do meu jeitinho simples, porém com muito carinho e capricho. Então agora, gente, vou mostrar para vocês essa receitinha de iogurte natural com iogurte grego e calda de amora. Então agora vou levar vocês lá para minha cozinha e vou mostrar para vocês como é que eu faço o iogurte natural, o iogurte grego e com a calda de amoras. Então vou mostrar para vocês três maneiras que a gente costuma consumir o iogurte natural. Porque só o iogurte natural, gente, é muito azedinho, né? Só para quem gosta mesmo. Então vou mostrar para vocês três maneiras saborosas de consumir o iogurte natural e o iogurte grego. Antes de terminar esse vídeo ainda, vai ter um abraço especial para uma seguidora lá de Feira de Santana que me pediu. E vou agradecer também uma amiga que me forneceu as amoras. Numa vasilha, eu começo colocando 1 litro de leite integral de caixinha, não tenho preferência de marca. Levo para o fogo até levantar fervura. Depois que levantou fervura, eu coloco na panela que eu vou preparar o meu iogurte. Acrescento mais 1 litro de leite integral de caixinha na temperatura ambiente. E com o auxílio de uma colher, dou uma misturada no leite. Vou colocar 2 copos de 170 gramas de iogurte natural. A temperatura do leite é eu colocar o dedo e conseguir ficar por 5 segundos. Agora vou acrescentar o iogurte natural de 170 gramas e vou mexer aqui muito bem. Depois que eu mexi bem, gente, agora eu coloquei a tampa, deixei bem tampadinho, bem tampado mesmo. Vou enrolar aqui com toalha, pano de prato, para deixar bem embrulhadinho. Vou colocar, no meu caso, eu vou colocar dentro do armário e vou deixar lá por 12 horas.
E enquanto eu espero o tempo do meu iogurte ficar pronto, vou preparando aqui a minha calda de amoras. Já estou aqui com elas todas lavadinhas, tirei todos os cabinhos e agora vou preparar a calda. Numa panela, vou colocar todas as minhas amoras e vou colocar inteira. Poderia cortar, deixar ela picadinha, também ficaria muito bom, mas vou deixar inteira. E antes de ligar o fogo, eu costumo colocar umas gotinhas de limão, para dar aquele saborzinho especial na nossa calda. Dou uma mexidinha e logo em seguida eu já ligo o fogo. E acrescento 400 gramas de açúcar e já vou deixar apurando até formar uma calda bem grossinha. Aqui o açúcar já desmanchou, eu não coloco água nessa calda, porque a amora já solta seu próprio caldo. Coloco aqui mais umas gotinhas de limão e isso vai fazer com que a calda dê aquele sabor maravilhoso e aquele brilho especial. Continuo mexendo até engrossar o caldo. Com a minha calda aqui quase pronta, eu vou amassando as amoras, olha. Vou amassando bem com a colher. Já engrossou aqui a minha calda e o ponto é esse daqui. Agora vou colocar nessa vasilha e vou deixar esfriar naturalmente fora da geladeira. E passou-se 12 horas e o nosso iogurte natural ficou super pronto, gente. Olha a textura desse iogurte. Que maravilhoso, né, gente? Agora, com essa base aqui desse iogurte, vou preparar algumas sobremesas e vou mostrar para vocês. Vou começar fazendo aqui o iogurte grego. Para fazer o iogurte grego, eu pego uma vasilha, coloco uma peneira, depois eu coloco um pano bem limpinho, de preferência sem cheiros de produtos. E vou colocar aqui uma parte desse iogurte. Vou colocar mais ou menos 1 litro desse iogurte que eu acabei de fazer em cima desse pano bem limpinho aqui. Terminei de colocar. Agora vou levar para a geladeira por 6 horas até soltar todo o soro desse iogurte aqui. Peguei a outra parte, gente, do iogurte natural, deu mais ou menos 1 litro. Coloquei no liquidificador e vou acrescentar agora um saquinho de suco Tang no sabor morango e vou bater aí mais ou menos por uns 2 minutinhos até misturar bem.
Terminei aqui, gente, de bater o iogurte natural com o suco Tang no sabor morango. Deixei batendo mais ou menos por uns 2 minutinhos. E agora vou arrumar na taça para vocês verem como que fica lindo. E porém, fica uma sobremesa deliciosa. Começo colocando a calda na lateral da taça. Vou colocar também um pouco desse iogurte natural nesse pirex e depois eu vou colocar a calda de amoras por cima para vocês verem como que fica saboroso. E olha, gente, o resultado do iogurte grego. Deixei na geladeira por 6 horas e olha como que ele ficou bem firminho. Então, quanto mais tempo deixar ele soltar o soro, mais firminho ele vai ficar. E olha o tanto de soro que saiu, gente. Olha o tanto de soro. Então, quanto mais tempo deixar ele na geladeira, mais vai soltar o soro e ele vai ficar mais firminho ainda. Agora aqui, gente, eu vou passar ele para uma vasilha. Passei tudo para vasilha, gente, e olha o tanto que me rendeu de iogurte grego. Olha que coisa mais maravilhosa. Agora, gente, vou mostrar para vocês como eu preparo esse iogurte grego com a calda de amora. Vamos lá. Então, gente, agora vou montar um pouquinho aqui, olha, nesse pratinho. Vou colocar aqui o iogurte grego e vou colocar a calda de amora por cima para vocês verem como que fica saboroso. Não precisa ser exatamente só com calda de amoras não, tá? Fica muito bom com geleia de morango, calda de ameixa. Gente, fica maravilhoso.
Eu tô fazendo com a calda de amoras, porque é tempo de amoras. Então, eu tô aproveitando o tempo das amoras aí, né, gente? E olha como que fica perfeito, gente. Olha que saboroso que fica. Então, agora, reservei aqui algumas amoras para poder enfeitar aqui o nosso pratinho, né, gente? Capricho é tudo, olha. E depois de pronto, é só deixar aí umas 2 horinhas na geladeira e consumir ele bem geladinho. Agora eu quero mandar um abraço especial para Deja Almeida, da cidade de Feira de Santana, Bahia. Um beijo para você, Deja. Um abraço grande para sua família e continue assistindo os nossos vídeos, compartilhando, tá bom? Meu muito obrigado por você estar seguindo aí o canal, por você deixar o seu comentário. Um grande beijo para você, Deja Almeida, de Feira de Santana, Bahia. Quero agradecer também a Denise, daqui da cidade de Ibaté, que me forneceu as amoras. Você viu quantas delícias, Denise, que eu fiz com as amoras que você me forneceu? Meu muito obrigado, viu, Denise? Um beijo e um grande abraço para toda a sua família. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, mas ative o sininho. Ative o sininho, gente, para o YouTube te entregar os nossos vídeos aí de primeira mão, que vai ao ar toda sexta-feira, às 6h15 da tarde, tá? E não esqueça de deixar o seu like, que é muito importante para o YouTube recomendar os nossos vídeos. Deixe um comentário falando o que você achou desse vídeo e compartilhe esse vídeo nos grupos de WhatsApp, Facebook. Envia para sua amiga, para o seu amigo que você acha que vai gostar. Então, gente, aqui já vou me despedindo de vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilhe esse vídeo. Gente, um grande beijo, um abraço enorme para você e sua família. E até sexta-feira que vem, se Deus assim nos permitir. Um beijo para todos vocês. Fiquem todos com Deus. Fiquem todos na paz. Tchau.